Oi, gente, tudo bem? Primeiramente, quero pedir desculpas por esse barulho de poc, que vocês podem estar escutando aí. Mas tava chovendo muito aqui, então tá tendo goteira ali na cozinha. E então eu tive que colocar a bacia pra cair água dentro. Tá fazendo barulho no vídeo. Então eu peço desculpas por esses barulhos. Segundamente, eu quero pedir desculpa pela minha cara toda vermelha porque fiz uma ministração agora há pouco. Então eu tô toda vermelha mesmo, não tem jeito. E terceira coisa. Eu estou em Cianorte, na casa dos meus pais, visitando meus pais, resolvendo coisas que eu tenho para resolver aqui, indo visitar amigas, curtindo mais meus pais, né? Que foi para isso que eu vim, né? E daí eu não queria gravar muito aqui. Só que aí, estava aqui olhando para as paredes. Nossa, minha cara tá muito horrível. Eu tava aqui olhando para as paredes. E aí eu pensei assim, pô, tem um lado meu que muitos ainda não conhecem. Que é o lado da Momô. Da Momô que já pintou telas. Da Momô que gosta muito de pintura em tela. E aí, olhando aqui para as paredes, eu falei, poxa, eu nunca cheguei a compartilhar de fato isso no canal. Mostrar de alguma forma isso. E resolvi compartilhar isso dessa vez aqui em vídeo com vocês, em forma de ASMR, então vou explicar um pouquinho sobre cada tela, né, o porquê que eu pintei cada tela dessa. Aqui eu gosto muito de paisagem, de natureza, de bichos, enfim, é o que eu mais gosto. Então eu vou mostrar pra vocês. E outra coisa, tentei gravar com o binaural que eu trouxe, porém o cartão de memória dele tá cheio e as gravações que estão lá eu ainda não posso remover. E o meu computador também tá cheio, então vai sem binaural. Tudo bem, vai sem binaural. Vai desse jeito aqui mesmo. Um vlog ASMR. Essa que vocês estão vendo aqui atrás sou eu, com 15 anos. Nossa, meu nariz tá muito vermelho porque eu fiz distração, muita distração. Tô inchada e vermelha. Mas essa que vocês estão vendo aqui atrás é a Momô com 15 anos. É um banner meu de 15 anos. De 15 anos atrás, né? Faz 12 anos que tem aquela foto. Uma foto minha quando eu tinha 15 anos. Então eu vou começar a mostrar as telas pra vocês. E espero muito que vocês gostem. Espero um dia poder voltar a pintar, quando eu tiver uma casa própria, poder ter um lugar pra voltar a pintar, que é uma coisa que eu amo muito. Então, espero conseguir. Um dia eu vou ter essa chance de novo. E deitado, nós podemos ver um cachorro muito folgadinho, que tomou banho. Cheio de grama, meu Deus, Mozi. Cheio de grama, tem nem vergonha nessa cara. Tem nem vergonha nessa cara, não. É. Olha a folga. Olha a folga dessa criança. Dorme no meu travesseiro igual gente. Mas tá todo sujo. Cheio.
sossegando o facho até agora. Tava com medo tremendo e agora parou de chover. Ele descansa. Mas é muito folgado, muito folgado esse neném. Muito, mas sim. Muito folgado. Tinha um carreiro o nome dele. Ele late em Mi maior. Juro. Essa aí sou eu com 15 anos. Não falei pra vocês. Então, tá aí. A maquiagem daquela época, né? Se eu for, nossa, eu vejo tanta coisa que eu mudaria. Esse lápis preto sem nada embaixo. Nossa. Que agonia. É ser côncavo sem marcar. Mas, pra aquela época era top. Gente, essa tela aqui é uma das minhas favoritas mesmo da vida, sim. Daqui a moldura dela é linda, olha. Essa moldura dourada, bem trabalhada. Deixar ainda mais harmonioso todo o conjunto da obra. E essa tela eu pintei porque eu sempre gostei muito de casas nesse estilo assim, né? Natureza e casas nesse estilo. Mas eu não sabia que Gramado era assim, com essas casas assim. Eu não conhecia Gramado na época que eu pintei essa tela. Mas olha só, já era. Caminho, a ponte, a casinha que dá pro lago. Então, com certeza é uma das minhas preferidas até hoje, assim, eu amo demais, demais essa tela. Essa aqui, ela tem 90 de assim por 1,20, se eu não me engano. É 90 por 1,20. Aqui do outro lado da sala nós temos essa, que segue mais ou menos o mesmo estilo daquela. Olha essa daqui, é a parede inteira. E ali fica a TV. E a tela toma esse tanto da parede. Nós ainda não colocamos moldura nela, mas essa aqui ela tem 90 por 1,40. Essa aqui eu demorei um ano pra pintar. Demorei um ano nela. E aquela anterior, eu costumo dizer que é mais uma paisagem de verão. E essa aqui é um pouco mais inverno, né? Por conta de ter mais essas cores mais frias, né? Mais branquinha. Então, acho ela uma paisagem mais de inverno. Vocês podem ver que o estilo da casa é o mesmo, né? Essa árvore aqui é uma das minhas preferidas. E na época que eu pintei, eu também não conhecia a flor de cerejeira nem nada. Mas me remete muito à flor de cerejeira. Não é uma, mas me remete. Então, gosto muito daquele cantinho ali também. Sim, a gente precisa colocar moldura nessa. E essa aqui não tá assinada, porque quando eu terminei de pintar, ela tava molhada. Então não dava pra eu assinar, tinha que esperar secar. Só que eu tava com muita vontade de trazer ela logo pra colocar na parede. E daí eu trouxe, coloquei e ficou aí. Até hoje eu não assinei. Hoje em dia eu não tenho mais materiais, né? Nada assim, mas ela é assim, ó, maravilhosa. Sou apaixonada. Só mostrando os detalhes aqui um pouquinho. Eu não tô danificando ela, tá, gente? Passando a mão aqui, eu não tô danificando.
nesse cantinho tem essa aqui, que é abstrata, e daí a gente faz essa textura aqui com massa corrida e pedrinhas mesmo, mas ela é abstrata, né? Eu só fui deixando a imaginação solta. É uma tela de golfinho. Eu sempre amei golfinho, gente. Eu sempre fui apaixonada por golfinho. Sempre. Filme de golfinho, caderno de golfinho, enfeite de golfinho, tela de golfinho. Nessa tela aqui eu pintei, tirei de uma revista. E eu pintei ela assim com tanto amor, sabe? Depois eu até reproduzi no meu caderno de desenho. E tá vendo que aqui em cima ela tá com umas manchas. Ela tem essas manchas. E essa parte aqui dos corais é tudo com areia e pedras também. Areia e pedras. Acabou de ligar, então eu peço desculpas, também não posso desligar. Mas como eu disse pra vocês, essas telas estão com mancha, gente, porque há 3 anos atrás, acho que é três ou dois, não me recordo agora, a casa dos meus pais pegou fogo. Só que pegou fogo da parte da cozinha, daqui do da parte do escritório pra lá. Graças a Deus o fogo não invadiu ali. Mas as telas que estavam pra esse lado aqui pegaram muita, muita, muita fumaça. Então a parte de trás ficou toda destruída. Graças a Deus a gente conseguiu reconstruir com muita ajuda. Mas algumas telas ficaram muito danificadas. E aí não teve o que fazer, né? Só se eu pintar por cima delas mais pra frente. Mas infelizmente algumas ficaram bem manchadas e destruídas. A do golfinho não foi nada assim perto do que tá outras aqui. Mas graças a Deus foi com coisa material. Não aconteceu nada com os meus pais, nem com o meu cachorrinho. Então a gente agradece muito por isso. Mas com as telas aconteceu. Então eu vou continuar mostrando as que tem aqui pra vocês. E então, lá, me emociona um pouco, sabe, de lembrar disso. Mas vou continuar mostrando as telas. Aqui eu tenho mais 3 pra mostrar pra vocês. Depois eu acho que eu tenho uma lá no quarto do meu pai, mas ele tá dormindo. Então eu vou mostrar. Essa aí foi minha primeira telinha. Bonitinha, né? Minha primeira telinha. Tá com risco ali do fogo, né? Mas foi minha primeira telinha. Não sabia nem assinar direito. Aí aqui nós temos outra de golfinho. Vocês podem ver que eu amava, né? Pôr do sol, golfinho. Sempre coisa com natureza, né? Aqui assinada também, lindinha essa tela. É uma coisa.
coisa curiosa, quando eu fiz o teste de Pottermore, quando foi repaginado, né? Eu fiz o teste de Pottermore pra saber qual que era o meu patrono. E aí quando veio o golfinho, assim, eu fiquei tipo, não acredito. Porque o teste que eu fiz foi esses tempos atrás, né? E essas telas estão pintadas há anos, então sempre amei o golfinho. Eu fiquei feliz demais. Essas duas rosas. Sempre amei rosas também. Sempre. Hoje rosa tem um significado muito lindo na minha vida. Sempre amei rosas. Acho que eu fiz duas telas de rosas. Essa daqui e uma que tá na casa dos meus tios, que eu tinha dado pra minha avó quando ela ainda era viva. E então fiz essa. E dói muito, gente. Dói muito porque olha o que aconteceu. Estragou de fumaça. Sujou tudo. Eu amo esse fundo assim, sabe? Todo esfumaçado. Agora ficou esfumaçado e esfumaceado. Tem que rir pra não chorar. Mas como eu falei pra vocês, quem sabe um dia restaure essas telas. São maravilhosas. Eu amo muito. Foi de uma parte muito linda da minha vida, minha assinatura. E que eu tenho muita vontade de voltar a fazer, sabe? Então, ainda não perdi as esperanças de restaurá-las. Bom, e tirando essas, eu tenho uma que eu fiz de uma mesa com vinho, aquelas garrafas de vinho com negócio de palha. Tem um de frutas em cima da mesa, tanto de coisa. Tem uma de barco, de praia, assim, com um barco que eu fiz pro meu avô. Tá na casa dele, ele colou umas conchinhas em volta, assim, foi bem bonitinho. E tem umas que o Valdir, das lojas do Azak aqui, que é amigão nosso, aqui da família há muitos e muitos anos, também pegou uma leva uma vez, acho que ele pegou umas 8 telas, e ele disse que até hoje estão lá no escritório dele. Bati a mão. Tô no escritório dele, que ele me vê através delas, assim, todos os dias. Então, tem essas lá. Que mais? Ai, tem uma de violão, que eu fiz um violão e uma viola. Nossa, quase que um abstrato. Estão lá no fundo. Só que estão os produtos do meu pai lá. Agora não dá pra pegar, mas tá emoldurada. É linda demais. Tem ela também. Nossa, gente, eu fiz muita tela na minha vida. Muita tela mesmo. E faz falta, sabe? Um dia ainda vou conseguir fazer novamente, voltar ativa nesse sentido. Bom, e pra finalizar o vídeo, o que que vocês acham da gente fazer uma contagem daquele jeito que a família Always aqui ama? Como ama? Vocês amam? Então vamos finalizar o vídeo com contagem. Vamos lá. Mas antes de mais nada, estilo das antigas, hein? Vamos lá. 10. Tchuc, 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 tchuc.
Gracias.